Pessoal, tudo bem com vocês? Mais um videozinho para o nosso canal de uma princesa muito linda. Para quem não me conhece, eu sou a Daniele Magalhães e eu faço os bebês reborn. Gente, olha a fofura dessa bebezinha, que coisa mais linda! Ela acabou de nascer, ela é do molde Abigail, que eu já falei para vocês que é um molde muito lindo, que ele é muito bem aceito, todo mundo gosta e vende bem. Né? Olha que coisa mais linda também, né, gente? Olha que gracinha essa bebê. Ela é do molde Abigail, ela é toda de corpinho de tecido importado de suede. Olha que coisa linda. Eu vou mostrar o bumbumzinho do corpinho para vocês. Olha, gente, o corpinho dela tem bumbumzinho, tem peitinho. Ai, é muito linda, gente. Muito gostosa essa neném. Olha que coisa mais linda, gente. Olha. Ela tem um rostinho todo delicadinho, todo meiguinho. Ela é um arraso, é uma fofura. Sem falar nessas coxas poderosas aqui, que tem umas coxas muito grossinhas, gente. Olha só as minhas coxinhas. É muito gostosinha. Olha, gente, ela é toda molinha, tá? Bem gostosinha de segurar. É igual um bebezinho. E eu vim aqui mostrar para vocês ela e mostrar a troquinha, né? Como ela vai para casa da mãezinha dela. Vou vestir ela junto com vocês. Vamos lá, pessoal. Para quem não é inscrito ainda no meu canal, não se esquece de se inscrever no canal, curtir o vídeo, compartilhar, se quiser comenta, pode dizer o que vocês acharam da nossa bebezinha, dizer se vocês já têm um bebê de corpo de tecido, se vocês gostam, se vocês vão adquirir um. É muito importante para mim o comentário de vocês e depois eu vou ler com todo carinho, tá bom? Eu vou colocar aqui a fraldinha na minha princesa. Olha que coisa linda, toda molinha, toda gotosinha. Você olha lá para as meninas querem olhar para você. Olha que coisa mais linda, gente, que eu sou muito gotosinha. Eu sou muito linda, gente. Olha, ela é uma bebezinha, gente, recém-nascida. Só que ela é uma recém-nascida que nasce mais grandinha, viu? Ela é uma recém-nascida de mais ou menos o quê? Um mesinho, digamos assim, um bebê de um mês. Porque ela não é tão pequenininha, tão miudinha. Apesar que ela usa roupinha Rienne, tá? E o sapatinho ela usa número 1, que é o número 13, né? Que é o menor número que tem para bebê. Tá bom, gente? Ó, eu vou colocar um macacãozinho nela, de malinha. Eita, minha mamãezinha tá me esperando, gente. Eu sou muito linda, gente. Eu sou muito gostosinha. Esse macacãozinho aqui é um macacão RN, tá? Como eu falei, gente, serve o RN nela, mas fica bem certinho nela. Por quê? Porque ela é um bebezinho que não é tão miudinho. Ela é um bebezinho já mais fortinho, né? De um mesinho, mais ou menos, 2 meses. Mas serve roupinha RN, mas fica bem certinho nela. Claro, depende da forma da roupinha, né? Tem roupas que são maiores, né? São mais larguinhas. Mas essa aqui, ó, deu bem certinho nela. É uma roupinha RN, ó, ficou bem certinho mesmo. Se for um P, já serve também, tá? Ela é muito gostosa, gente. Olha, gente, que coisa mais linda que eu sou, gente. Olha isso, gente, que coisa linda. Essa bebezinha aqui foi enraizado o cabelinho fio a fio nela, ó, para vocês verem o enraizamento dela, ó, não tem buraco, não tem falhas, ó. É todo enraizado fio a fio, tá? Ela é bem cabeludinha, olha que coisa linda, com bastante cabelinho, né, pra mamãe que gosta de bebê cabeludinho. Ó, ela tem os cílios enraizado fio a fio. Tá? Ela tem uma pintura bem suave, bem delicadinha. E ela é muito linda, né, gente? O que que vocês acharam de mim? Deixa aí nos comentários. Porque eu sou muito princesa da minha mamãe. Olha, gente, que coisa linda. Deixa aí nos comentários, gente. Olha que gostosinha. Agora a titia vai colocar uma faixinha no meu cabelinho para mim ficar mais ninita ainda. Ai, bonitinha ainda. Ai, que fofura, gente. Olha que gracinha. Gente, esses bebezinhos, os bebezinhos reborn normal, que não são de silicone sólido, no caso, que é o caso dela, usa chupetinha de imã, tá? Então, ó, aí vocês colocam a chupetinha assim e fica na boquinha dela, tá? E quando quiser tirar,
quiser colocar, é o imãzinho, tá? Esses são, porque muita gente tem a dúvida, ah, mas a chupeta cabe inteira na boca. Ah, Dani, mas os membros dela é de silicone? Não, gente, o bebê reborn comum, normal, ele tem os membros, a cabecinha e os bracinhos são de vinil siliconado, é diferente do silicone. Então, ele não abre a boca, é um imã que vai na chupeta e um imã que vai na cabecinha, ó. Aí ele se gruda, tá bom? Então é isso aí, gente. A nossa princesinha Zata Ponta foi pra casinha da mamãe. Ó, gente, também dá pra vocês brincar de dar uma mamadeirinha. A mesma coisa, ó. Vocês viram o biquinho assim, ó. E ela toma dedelinha, ó. Ela toma tudo a dedelinha dela. Ela toma tudo, gente. Tudo. A minha mamadeirinha. Olha, gente, que coisinha mais amada. Ela é muito linda também, gente. É muito gostosa essa neném. Então, é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Não se esqueçam de dar um like, curtir, compartilhar, comentar e de se inscrever no nosso canal, tá bom? Um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!